Incentivar a sucessão familiar é uma das principais ações da extensão rural. E uma família de Carlos Barbosa é exemplo de como seguir os passos dos pais no campo pode dar certo. Conhecendo o passado para compreender o presente e pensar no futuro. Assim, a família Jadós, proprietária da agroindústria Zampa Gridia, se tornou referência de permanência no campo. Moradores de Carlos Barbosa, no início dos anos 2000, os gedós passaram por momentos conturbados, com a perda de familiares e a tentativa frustrada de mudança da matriz produtiva da propriedade. Em 2008, seu Vitor Gedós, após conversar muito com o filho Bruno, resolveu apostar novamente na propriedade. A ideia de retomar a produção com o suíno raça moura surgiu após a participação do patriarca da família no programa Embutidos da Serra Gaúcha, que, em parceria com o Ministério do Trabalho da Itália, teve como objetivo resgatar raças de animais crioulas, aptas para desenvolver matéria-prima para serem utilizadas em produtos de agroindústrias. Uma das raças constantes na. Né? É, nesse, nessa, nessa pesquisa foi a do porco moura, mais conhecido aqui como porco griso, aqui pela nossa região. É, e nós, já conhecendo esse animal, porque meus pais, meus avós também criavam, como aqui na região era muito criado esse animal, além de outras espécies por ele ter um bom potencial de desenvolvimento, de carcaça, enfim, um animal grande, né, que tinha um bom desenvolvimento, o que dava uma característica econômica interessante. A partir daí, a família resgatou este animal característico da Serra Gaúcha, mas que já não era muito visto na região. Localizados os primeiros exemplares, né, a gente então começou esse processo de, de desenvolvimento da raça, né, da seleção dos animais nós já estamos desde 2008 trabalhando nesse projeto, né, e conseguimos avanços interessantes, como uma padronização dos animais e melhoramento no, no perfil, é, digamos assim, no fenótipo do animal, né, maior produção de carne, enfim. Neste momento, o passado influencia o futuro, né, porque como era a... A região aqui conhecia e tinha por costume, na, na sua subsistência, a criação de suínos. Então, muitos produtos, e principalmente o salame, a copa, a banha, o torresmo eram muito apreciados e eram era um produto do dia a dia da subsistência das famílias então já existia o costume e o conhecimento de, de lidar com isso né? e hoje pelo abandono dessas práticas ali mais antigas com a industrialização e com as raças industriais de suínos se perdeu muito disso então Uh, se encontram hoje muitas pessoas saudosas daqueles produtos feitos lá no porão do nono do pai e tal e que não mais são encontrados. Então esse aspecto nós fizemos uma leitura disso e vimos aí uma oportunidade né, de resgatarmos, né, além do suíno, que é a matéria-prima, que é a parte essencial para isso, resgatar também toda essa forma, essa cultura de fazer eh, salame, enfim, produtos oriundos do, do, do porco, né? E que resgatando também com isso aqueles conhecimentos da cultura dos nossos pais, de nossos avós, das famílias da época. né? Mas até chegar à receita atual, foram muitos experimentos e testes. Na verdade foi um resultado de muita pesquisa, né? A gente pesquisou muito aqui na região como que eram os processos tradicionais feitos tanto pelos nossos antepassados, né? Principalmente os imigrantes, né? Que trouxeram um pouco dessa cultura de produção de embutidos. Então a gente buscou essas receitas, essa tradição familiar, né? De produção e adaptamos ela para as condições de legais, sanitárias, para nós produzirmos aqui dentro da agroindústria. E aí foi todo um trabalho bem complexo, né? porque a gente tinha que ter todo... Nós tínhamos uma cultura de fazer num, num, num sistema e tivemos que trazer para essa parte formal, legal. Né? E aí, então, foi todo um trabalho, né? principalmente no processo de cura dos embutidos, que tradicionalmente eram feitos nos porões das casas, né? e que, com paredes de pedra, aquele chão de terra batida, né? um ambiente ideal para a produção do embutido. E aí eu fui adaptando toda essa questão de temperatura e umidade aqui para dentro. E aí foi um trabalho de, dedicado do dia a dia, né? Ia lá, botava um produto no porão, avaliava como é que tava a textura, como é que tava a aparência desse produto. Vinha aqui dentro para a indústria, olhava como é que tava esse mesmo produto, como é que ele tava. Se tava nas mesmas características, é um trabalho uh, diário, né? Que a gente foi criando uma uma técnica de avaliar o produto diariamente aqui dentro para tem sempre ficar dentro de um padrão comercial, né, que a gente quer, com aquela ideia de sabor, de textura, de aroma, que é dos nossos imigrantes, né, do tradicional das famílias aqui da região que faziam. Então, esse é um grande diferencial, digamos assim, de uma produção mais artesanal que é esse cuidado eh, diário, né, que a gente tem. Na, no processo de produção. Em 2019, finalizado o processo de legalização da agroindústria familiar Zampa a família começa a alçar voos mais longos na comercialização dos produtos. A partir de 2017, né, iniciamos então o processo de legalização da agroindústria Vitor Gedós, né, comumente chamada de Zampa que demorou basicamente dois anos e que em 2019 então, eles foram inclusos. No Programa Estadual da Agricultura Familiar, no PAF. O que a inclusão no PAF traz de benefícios para a agroindústria? É, traz vários benefícios, inclusive a participação em feiras. Em feiras como Expo Direto, Expo Agro, Expo Inter, onde eles poderão colocar os produtos né, e colocar à disposição dos consumidores e explorar mercados diferenciados, não somente mercados locais. Hoje, com um plantel de 200 animais, a agroindústria produz aproximadamente 350 quilos por mês de salame, copa, presunto cru e lombo temperado, que são comercializados em diversos pontos de venda no estado. Vocês estão vendo aqui na família Gedós né, a questão da sucessão familiar, da busca de conhecimento por parte do filho e o interesse dele em trabalhar e levar avante como um legítimo empreendedor. Mas isso tu só vai conseguir se tu tiver um apoio do poder público, se tu tiveres políticas públicas que busquem esse desenvolvimento e esse belo trabalho que... Estivemos aqui hoje nessa tarde e tivemos a oportunidade de constatar. Bruno, tu estás tocando a agroindústria junto com teu pai e a tua mãe, né? Como é que é isso dar continuidade a este trabalho? É, sem dúvida, é uma questão muito bacana, né? Muito bonita assim, que me dá uma alegria muito grande. De estar tocando uma propriedade que meu pai e minha mãe começaram, né, todo um trabalho que eles se dedicaram por muitos anos, né, com muito muito trabalho. E eu poder dar essa continuidade. Eu busquei formação, né, busquei a uh, formação, primeira uma formação técnica, hoje eu sou engenheiro agrônomo e decidi botar em prática todo esse aprendizado aqui juntamente com a propriedade e com a minha família. Né. Então, sem dúvida, é uma questão muito. Muito importante para mim estar tá fazendo esse processo de sucessão. Eu hoje eu já estou assumindo uma parte mais gerencial da agroindústria, então toda essa parte, meu pai acaba deixando, minha mãe deixando para mim essa parte, né? Então já estamos fazendo esse processo de sucessão aí na, na coordenação da propriedade. E como resultado de todo esse trabalho, o salame produzido na agroindústria Zampa Grídia foi escolhido o melhor salame artesanal do Prêmio Brasil Artesanal de 2020. Com este reconhecimento, a família Gedós teve a certeza de que a permanência na agricultura vale a pena. E aí nesse concurso foi reunido principalmente produtos salames, né, de produção artesanal de todo o Brasil. E tivemos a felicidade do nosso produto, do salame, estar tá, foi reconhecido como um, dos, um primeiro lugar, né, o melhor salame artesanal do Brasil. É um bom reconhecimento, né, Bruna? com certeza é um bom reconhecimento e principalmente nos dá uma diretriz né que estamos no caminho certo estamos fazendo um produto bom e de qualidade com certeza porque é uma valorização de tudo de todo o nosso trabalho né vendo a continuidade e, e a certeza também de que sempre o filho vem com mais qualificação então a tendência é sempre a gente ter um, um, um projeto com um desenvolvimento melhor e maior para o futuro. Então eu vejo o futuro com bons olhos, com, com, com mais tranquilidade, né? Principalmente em poder ver a valorização e a continuidade de, de todos esses sonhos aqui, porque uma propriedade rural, é, as atividades rurais, ela só tem sentido se elas têm uma sequência, se elas têm uma continuidade, é, até por uma razão muito primordial, né? Nós produzimos alimento. Né? E o alimento é vida, né? então nós estamos numa atividade fundamental para a nossa sociedade. Né? Então eu vejo esse conjunto todo né? e vejo meu filho continuando isso é, como uma missão muito nobre.